Eu discordo. Eu discordo. Eu discordo. Eu discordo. Ah, eu discordo. Eu discordo. Vou discordar mais uma vez, porque eu sempre discordei. Eu discordo. Mas eu discordo. Eu discordo de vocês. Eu discordo, né? Eu só discordo. Eu discordo de vocês. Eu discordo de você. Eu discordo. Que é. Eu discordo. Do que você discorda? Eu discordo. Eu discordo. Então discorde. Mas aí eu discordo. Eu só discordo. Mas eu discordo. Eu discordo do que você falou. Alguma vez você concordou comigo aqui desde que você chegou?